Queridos irmãos, boa noite a todos. Ei, parece que está todo mundo dormindo, gente. Será que não vem ninguém para gira hoje? Boa noite, meus irmãos. Agora sim, beleza. E, sejam bem-vindos ao Templo Estrela do Oriente, a casa da cabocla Jurema da Praia. Que a luz do universo, que a luz de todos os guias e orixás de Umbanda possam possa contaminar os nossos corações hoje e sempre. Hoje estamos fazendo aqui de uma forma diferente, né? é, em virtude de probleminhas técnicos. Né? Então, é, Xangô e Ansan estão trabalhando hoje, né? hora extra. Então, aí o sistema hoje está meio, meio lá, meio cá. Mas com certeza nós vamos chegar lá, se Deus quiser, e com a força deles também. Bom, gente, lembrando que toda quinta-feira nós estamos aqui, nesse horário de 19h15 às 19h45, com o quadro A Umbanda em Debate, quando nós falamos sobre o espiritualismo em geral, sobre a Umbanda em particular. E é o momento que a gente troca informações, que a gente troca eh, sentimentos, conhecimento, uma série de. De outras, de outras realidades. Eu queria, antes de começar o nosso quadro de hoje, informar a vocês que o Informativo Folha da Jurema tem aí muitas novidades, muitas colunas legais. Mais uma vez eu falo sobre Umbanda, sobre espiritualidade, sobre utilidade pública, tudo disponível lá no Informativo Folha da Jurema. E fica aqui a nossa dica para todos vocês. Muito bem, então vamos lá para o nosso Umbanda em Debate. E hoje, graças a Deus, nós recebemos já muitas perguntas. Já tem o irmão também com o microfone aqui na mão querendo nos perguntar. E vamos em frente, só não pode ter vergonha, tá, gente? Enquanto o irmão vai fazer a pergunta, eu vou diminuir ali um pouquinho, que está apitando. Boa noite, Bahia. É o meu, tá? É Boa o noite, Pai Luiz. É Boa lá. noite a todos. Fala, meu irmão. É, a minha pergunta é sobre um tema que está sendo muito falado hoje, né, mas que ainda gera muitas dúvidas. As pessoas ainda têm muitas dúvidas quanto a isso. E eu gostaria que o Pai Luiz, dentro da sua visão doutrinária, é, colocasse a questão do, da data limite, que foi, foi, foi colocada pelo Chico Xavier. E também é, temos aí várias várias manifestações mediúnicas de entidades, né? E da Grande Fraternidade Branca, que está falando sobre esse tema. Então, para dar uma esclarecida para as pessoas sobre esse tema. Muito bem. Alô? Vamos lá. É, essa questão da data limite, a gente primeiro precisa explicar para as pessoas o que, que isso representa, né? Na realidade, gente, é, a espiritualidade já tem dito isto constantemente, e nós que temos aqui dentro do Templo Estrela do Oriente. Felipe, vê ali que apareceu alguma coisa ali no vídeo. Nós que temos aqui no Templo Estrela do Oriente o costume de estar estudando, buscando conhecimento, é, nós sabemos que. O planeta Terra está passando por um momento especial. Que momento especial é esse? Nós estamos saindo, ou melhor, vamos retroagir um pouquinho, né? Nós saímos de planos primitivos e viemos para o plano que hoje estamos vivendo, que é o plano de provas e expiações. Esse é o momento atual. Só que. A espiritualidade de luz vem informando já há bastante tempo que o planeta está realmente se transformando e o que se transforma na verdade é o ser humano. O planeta ele vai continuar sendo sempre o planeta. A proposta de transformação é para o ser humano. Por quê? Porque o ser humano, com raras exceções, ele imagina na mente doentia dele que ele é Deus. Ou ele <laughs> pensa em se passar, em passar a se fazer como Deus, né? Mas ele não é Deus. Ele é, no máximo, um filho de Deus. Mas está aí com a mente criativa e cometendo os desatinos que a gente observa aí no dia a dia. Então o que que acontece? Esse esse momento da transição planetária, isso tem um dia X para para que a coisa possa realmente acontecer. Agora, na minha modesta opinião, na minha modesta opinião, nós seres humanos não temos a menor condição vibracional, espiritual, consciencial, condição nenhuma de ter acesso à informação dessa data limite. Essa data limite existe, ela vai acontecer, isso é fato. Agora. Eu ainda estava falando isso na quinta-feira, que é dia do curso Ombanda Sem Fronteiras, estava vendo gente aí em programa de televisão, aí querendo dizer quando é a data limite. Não dá. Não dá. A humanidade vivendo nessa erraticidade, fazendo, cometendo tanta besteira, qual é o mérito que nós temos para a gente saber além do que a gente já sabe? temos mérito nenhum não temos mérito nenhum então acho que as coisas o ser humano tem isso dentro dele o ser humano ele é imediatista ele não sabe esperar não sabe ele teve que esperar nove meses na barriga da mãe dele para nascer mas não aguenta esperar um dia então a gente não tem que estar preocupado qual é a data limite. A gente tem que estar preocupado é qual é o nosso limite. Qual é o nosso limite? Até quando nós vamos teimar em permanecer nessa erraticidade? Isso é que nós temos que, que prestar atenção. Porque o que está acontecendo, na verdade, é, eles estão lá de cima, estão dizendo assim: olha, a, todo santo dia a mesma coisa. Seja um caboclo, seja um exu, seja um preto velho, seja um cigano. Uma nova postura. Só que nós ainda não entendemos isso. E aí a gente fica conjecturando coisas que não são da nossa alçada. Não são simples assim, nós não temos que saber a data limite, nós temos que saber exatamente é como anda a nossa transformação interior, isso é que a gente tem que estar se preocupando, isso é o que a gente tem que estar se preocupando. Eu acho, não conheço ninguém que tenha bola de cristal para adivinhar nada. Qualquer um que vá começar a colocar daqui a não sei quantos anos, isso tudo parece essas previsões de Nostradamus, né? que nunca acontecem. Não vejo acontecer. Entendeu? Então, acho que a gente precisa, na verdade, fazer o dever de casa. E isso é o que a gente precisa fazer. Fora isso, vamos deixar o barco correr. Respondido? Perguntas? Quem quiser fazer pergunta é só levantar a mão, senão a gente vai para as perguntas que a gente já tem aqui hoje. Vamos lá, quem quiser fazer pergunta é só levantar a mão e o nosso irmão Felipe vai até aí, leva o microfone para vocês. Enquanto o pessoal daqui, que está presencialmente aqui no, no, no Templo Estrela do Oriente, está pensando nas perguntas, nós vamos trazer algumas que já nos fizeram, uma delas é do irmão Mário Lira, ele diz aqui que é do bairro da Água Santa, nosso bairro vizinho, aqui é a Piedade, e ele está nos perguntando aqui, o que é o carnaval para a Umbanda? Ô Mário, querido irmão, nosso saravá fraterno, veja bem querido, nós aqui no Templo Estrela do Oriente, não podemos falar pela Umbanda, o máximo que a gente pode falar é pela umbanda que nós praticamos aqui, entendeu? Então, mas de qualquer forma a gente compreende o que você quer saber aqui. Querido, eh, vou dizer assim, muito sincero: é um período muito difícil. Para quem trabalha com parte espiritual, é um período dificílimo. Dificílimo, tá? Isso para não dizer que é um período hipócrita né para não dizer que é hipócrita porque a gente está indo para a rua para externar uma alegria que não existe muitas vezes não existe ou até na maioria das vezes não existe entendeu muito pelo contrário tá todo mundo por dentro aí é reativo violento entendeu fazendo uma série de bobagens Aí aproveitam essas festas para, em conluio com as mais variadas dependências químicas, no caso, né? bebida, entre outros detalhes, né? que a gente não vai aqui é, não vai aqui desdobrar, e aí começam a fazer um monte de besteira. Aí o que, que acontece? Quem trabalha com a parte espiritual, quem é sensitivo, sente que a vibração faz isso ó. e não é que a gente queira ser é, muitas vezes moralista não é nada disso não é uma questão muito muito fácil de se sentir na no sábado de manhã é, a minha filha nós moramos em Santa Teresa minha filha pediu para eu pegar o carro e levá-la ao centro da cidade onde a gente já mora, né? Porque não tinha condução lá na rua onde a gente mora, porque estava passando um bloco muito grande, e tal, né? Então lá fui eu levar minha filha na cidade, no centro da cidade. Esse bloco estava parado. Nós moramos numa vila, estava parado na nossa frente mesmo. Parou ali, né? E então eu e ela fomos atravessar o bloco, pra, que a nossa garagem fica do outro lado do, da calçada. Olha, por esses guias e orixás estão me olhando aqui, gente. Não sou melhor do que ninguém, não, mas passar ali naquele meio foi difícil. Viu? Não é pelo ser humano, que eu não sou um ser humano melhor do que ninguém, não sou. O problema não é esse, o problema é. A questão vibracional motivada por bebidas alcoólicas, entre outras coisas. Gente, mais um padrão vibratório horroroso na acepção da palavra. Horroroso. Isso, a pessoa só passando assim, né? É mole não, quase que eu acordo minha esposa e peço, ela, <laughs> peço ela vai me dar um banho de descarrego ali depois, que não foi mole não, gente. Terrível, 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 entendeu? Então, é, a gente pergunta assim: tem algum problema o carnaval? Não. Problema o carnaval. O carnaval, a festa em si, é cultura, entendeu? É a parte econômica da cidade que é importante, isso tudo a gente reconhece, deu? São divisas que entram para a tá cidade, tudo ótimo. O problema nisso tudo aí, está o que o ser humano que não tem condições de controlar as suas mais inclinações só isso se não fosse isso seria uma maravilha não tinha problema nenhum então para nós que trabalhamos com parte espiritual minha irmã meu irmão aliás Mário Lira a gente vai suar mais um pouquinho querido tá bom um abraço para você. Temos também aqui a pergunta do nosso irmão. Gente, quem quiser fazer pergunta é só levantar a mão, tá? Felipe está aqui com o microfone, e leva aí a vocês. Temos aqui a pergunta do irmão Orlando Amâncio, do bairro da Tijuca, perguntando para nós se espíritos obsessores podem levar alguém ao suicídio. Orlando, boa noite, nosso Saravá fraterno, espero que você esteja nos assistindo. E eu diria a você que podem, com certeza. Até podem. Podem, e, e eu te digo mais, e levam. Desde que é sempre aquele raciocínio né, que a gente costuma desenvolver. Né? Se a gente deixa a porta da nossa casa aberta, com certeza vai entrar todo mundo, não é verdade? Agora, se a porta da casa estiver trancada direitinho, não vai entrar ninguém. Você entende o que eu quis dizer, meu irmão Orlando? O grande problema, Orlando, é que já existem pessoas muito doentes. Aliás, a humanidade está doente, né? Com raras exceções. E muitas vezes esses espíritos eles se aproveitam dessas fragilidades que o ser humano tem. Para exatamente levá-lo a cometer atos é, que muitas vezes, e é importante sempre dizer isso: que muitas vezes é, atos é, cuja dependência já remonta vidas pretéritas, ainda tem isso, porque existem pessoas que têm tendência a determinadas questões, por exemplo, dependência química, suicídio entre outras coisas. Então você já tem uma tendência, né? Depois você se sente fragilizado, ah, meu amigo, é como empurrar alguém assim da, da ribanceira, vai que vai que vai, com certeza, tá? Tem uma, uma perguntinha da irmã ali que levantou a mão? Irmã Maria José. Nós temos mais aqui? É, boa Pode... noite. Boa noite, minha irmã. Já que passamos por um período mês né, do carnaval, de uma vibração muito baixa, o que seria recomendado? Muito boa. Para que possamos nos proteger, né? Olha, é... muito boa a sua pergunta, muito própria, inclusive, né? A gente vem de uma umbanda, e ainda é a realidade, né? Que a gente fazia as famosas firmezas de carnaval, aquelas coisas todas, né? Acontece é o seguinte, ó, Maria José, em tese, até porque parte espiritual não é nada conclusivo, mas em tese, a gente precisa entender que existe uma coisa chamada lei de afinidade. Lei de afinidade: você vai atrair para perto de você exatamente aquele padrão vibratório que você estiver no momento, exatamente. Então, o que acontece? Se você busca locais com padrões morais, com padrões vibracionais altos, eu diria a você que você está segura. Então eu vou, por exemplo, uma floresta da Tijuca, né? Eu vou para a beira de uma praia, eu vou para uma cachoeira, ou então eu vou meditar, eu vou ler um bom livro, entendeu algum negócio? Então, tem muita coisa boa para ser feita, entendeu? O grande problema, e isso é que a gente chama atenção, é que, infelizmente, nós somos, e a gente fala isso sempre, nós somos bombardeados diuturnamente por um excesso de materialismo, seja pelas mídias, seja pelas redes sociais, as pessoas estão deixando de ler para ficar quase que 24 horas por dia no Facebook e absorvendo o que me diz o que quê que a gente absorve ali entendeu então não é que o Facebook não seja algo que sejam algo assim 100% ruim não é isso é porque tudo na vida precisa ser feito com equilíbrio não é que você seja proibida de acessar o Facebook o WhatsApp não isso é até bom, até certo ponto é bom, facilita a comunicação, divulga empresas, divulga trabalhos, está tudo maravilhoso. O problema é fazer a coisa de forma desregrada. É porque a gente se resguarda, né? Mas aí você tem amigos que não, Entendi. que vão lá, que buscam essa baixa vibração, é. vem para o nosso convite. Mas aí você precisa entender o seguinte. A tua paz interior só vai ser perturbada se você permitir. Você tem que viver o seu mundo, os amigos que estão na farra, estão ali, estão aqui, estão acolá, você vai ficar na tua conchinha quietinha ali. Agora, você vai se contaminar com aquilo ali se você se permitir. É a história da porta aberta ou da porta fechada, entendeu? Então nós que trabalhamos com uma parte espiritual nós precisamos saber os nossos limites se a pessoa quer viver na na farra é um direito dela mas ela vai viver a vida dela lá entendeu a gente não vai a gente não vai se misturar não tá bom perguntas pessoal é só levantar a mãozinha a gente leva aí o, o microfone então com vergonha vamos para a próxima aqui olha Pergunta da nossa irmã Ana Cristina de Botafogo. Espero que a Ana esteja nos assistindo. Aqui pela fanpage facebook.com/barra templo estrela do Oriente. A Ana Cristina de Botafogo nos pergunta o seguinte: Como saber se nós somos médiuns? Ô Ana, vamos lá. Dentro da nossa visão doutrinária, tá? nada contra quem pensa diferente. Todos os seres humanos são médiuns. Agora, se todos os seres humanos vão se utilizar da mediunidade em benefício próprio ou em benefício dos outros, aí é uma outra discussão, entendeu? Porque o que acontece? Nós quando reencarnamos, Papai do Céu, do alto da grandeza de sua vibração, ele diz para nós o seguinte, Ana: Ó, você vai lá para baixo e eu só quero de você uma coisa, meu filho: que você seja do bem. Só isso. Você ser do bem. Se você for do bem, não importa de que forma, eu já me dou por satisfeito. E para demonstrar esse meu desejo de que você seja do bem, eu vou te dar. Além dos cinco sentidos que você vai precisar, que todo mundo sabe quais são os cinco sentidos, eu vou te dar um sexto sentido, que é um over. Um over, tá? Para que você possa, exatamente através desse over, desse plus a mais, você primeiro se ajudar e depois você ajudar aos seus irmãos. Fechado? Fechado. Aí a gente desce para cá. Quando a gente chega aqui. Esse over, né? esse plus a mais que ele nos deu, é o nosso sexto sentido. Esse sexto sentido nada mais é do que a mediunidade. Só que a gente vem para cá e esquece a promessa que a gente fez lá em cima, de ser do bem. Não é de ter, é de ser, é diferente. Aí o que acontece? Daqui a pouco a gente se deslumbra com esse planeta e diz assim: ah, eu vou ser feliz. Eu vim para aqui para ser feliz, entendeu? Ninguém está proibido de ser feliz aqui, só que a gente esquece que nós não viemos para cá, eu sempre falo isso nas aulas, nas palestras: nós não viemos para cá para um turismo de lazer, nós viemos para cá para um turismo corporativo, ou seja, nós viemos para cá para trabalhar primeiro por nós, depois pelos outros, só que a gente esquece disso. E no momento que a gente esquece disso, o que, que acontece? A gente se perde no caminho. Aí a gente privilegia, privilegia o ter em detrimento do ser. Aí as, as coisas começam a degringolar. Como a coisa vem sempre de cima para baixo, né? nunca vem de baixo para cima, sempre de cima para baixo. Daqui a pouco você, minha irmã Ana Cristina. Começa a escutar um sininho assim ó, no teu ouvido, esse sininho é a lembrança do acordo que você fez lá em cima. Aí você começa a desconhecer tudo que está acontecendo do seu lado, entendeu? As coisas acontecem, não sabe porquê. Aí começa a ir ao médico, aí é pressão alta, dor de cabeça, isso aqui, aí faz tudo quanto é exame, o médico te vira de cabeça para baixo, não aparece nada. Entendeu? Aí você sai daquele médico vai para outro médico vestido de branco, aquele macumbeiro lá da esquina. Aí vai lá, bate na porta dele lá. Meu preto velho, meu caboclo, minha vida não tá andando bem, não sei por causa de. Que... Eu, sem... Eu não sei por causa de que isso tudo acontece comigo, entendeu? É isso. Isso chama-se mediunidade. E normalmente. Quando tem esses sintomas, entre outros, chama-se mediunidade aflorada. Aí, filha, é uma questão de você, minha irmã Ana, planejar a sua vida para que você possa aprender como lidar com esses sintomas. Por quê? Todos nós temos. A gente, às vezes, pode até adiar esse compromisso. Mas a gente não consegue se evadir dele. Se não for hoje, é amanhã. Se não for amanhã, é depois. Não se esqueça disso. Tá bom, Ana? Grande abraço para você. É... E já que estamos falando de mediunidade, olha outra pergunta aqui da dona nossa irmã Vera Osório. O bairro dela é Realengo. O oh, Mãe Flávia, olha a pergunta que a nossa irmã Vera fez. O que fez o senhor e a sua esposa se tornarem dirigentes na Umbanda? <laughs> Minha esposa está ali do lado, já riu, tá? Eu costumo dizer, ô oh Vera, que se... se tem uma coisa que eu não gosto de ver é o meu passado, entendeu? Tá? É... Eu procuro deletar. Porque dizem que os dirigentes de casas espirituais, sejam banda, candomblé, espírita, padre, monsenhor e tal, dizem que esses aí são os piores, são os que tocaram mais, entendeu? Botaram foco em circo, fizeram besteira na vida até dizer chega. Então eu procuro não olhar para trás, olhe só para frente. Mas, ó, brincadeiras à parte, oh, Vera, existe um ditado. E que eu gosto muito de segui-lo dentro da Umbanda, que diz assim: olha, missão dada, missão cumprida. Eu e minha esposa no, estávamos assim, felizes da vida, não tínhamos qualquer outra pretensão além eu ser um organzinho ali, ó, comum, batendo meu tabacozinho cantando meus pontinhos, estava bom demais, entendeu? Ela, médiumzinho de incorporação, baixava acabou, baixava preto velho blá, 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 e terminou ali arrumava nossas coisinhas, botava debaixo do braço e ia embora para casa, estava ótimo dessa forma, até que está <laughs> rindo né até que chegou o dia que bateram assim no nosso ombro, disse assim, olha, não vai ser agora, mas ali na frente te prepara que vai acontecer isso, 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 isso. e aí, deu nisso que está aqui então, missão dada missão cumprida Tá bom, Vera? Vê se ainda dá para responder aqui as outras duas últimas, para o pessoal não ficar com água na boca. A penúltima é do irmão Armando, bairro dele é Penha. Ele está perguntando aqui, por que, que o ser humano está tão reativo e violento? Armando, rapidinho que meu tempo está acabando. Por uma questão só, querido, desconexão com Deus. Acabou. A partir do momento que o ser humano seja ele qual for se desconecta da sua essência que é Deus, ele começa a ficar reativo, né? Violento, aí começa os xingamentos, aí a voz logo se altera, uma série de coisas, tá? Normalmente é por isso, porque se você está bem com Deus conectado direitinho, você vai entender que se existe uma, como você está falando aqui, ser reativo, uma reação, ou uma ação, vamos assim dizer, né? uma ação de quem quer que seja na sua direção, você, com Deus no coração, você vai entender o quê? Que você não pode, ou pelo menos não deve, ser o fio condutor da energia negativa. Então, ela vai chegar em você, ela tem que esbarrar, ela não pode ser conduzida. Entendeu? Sei que é difícil, é um passo de cada vez, que isso para muitos ainda é utopia, a gente sabe disso tudo, mas esse é ou precisa ser o objetivo. Tá querido? Mas na linha básica da coisa é isso, nós estamos reativos, estamos violentos porque estamos desconectados de Deus agora. As causas vai de ser humano para ser humano, tá bom? E fechando, nossa irmã Maria a auxiliadora, bairro Ramos, ela pergunta aqui: o que que é Exumirim? Maria Auxiliadora, nosso saravá fraterno, para nós, na nossa visão doutrinária, Exumirim é uma falange de Exus como qualquer outra. Assim como tem, sei lá, seu Tiriri, seu Marabô, seu Tranca-Ruas, seu Caveira, Maria Padilha, seja lá quem for, é uma falange como qualquer outra. Nós não temos uma outra visão doutrinária além dessa. Agora, é bom que se diga que nós não somos, nem temos a pretensão de ser, a verdade absoluta. Quem pensar de uma outra forma, continuamos amigos. E se um dia me explicar que chumirim é algo além disso, a gente vai ouvir e vamos buscar aí aquela nossa famosa fé raciocinada. Tá bom, querida? Fica com Deus, um grande abraço. E nós estamos em cima da hora. Está aqui o diretor aqui no ponto, aqui no ouvido, aqui, ó, falando. Entendeu? Esse diretor aqui não deixa a gente passar de jeito nenhum. <laughs> tá? Pessoal, é... queremos dizer a todos o seguinte: que na próxima segunda-feira, dia. Que dia será? A próxima segunda-feira? 20 Não. Não, 28, 4, né? Dia 4 nós não teremos a Umbanda em debate, porque não teremos atividades aqui no Templo Estrela do Oriente em função do, da semana de carnaval. tá? Nós retornaremos, se Oxalá assim o permitir, de hoje a 15 dias. Tá bom assim? Um grande abraço para todos aqueles que nos assistem na fanpage facebook.com barra Templo Estrela do Oriente. Até a próxima segunda-feira, daqui a 15 dias. Fiquem com Deus.